Olá, tudo bem? Hoje pela manhã, quarta-feira, estamos visitando, eu e minha equipe, aqui a obra da nossa orla do Guaíba, próximo ao gasômetro, aqui que é o primeiro setor da revitalização da nossa orla. Estamos nesse momento aqui no bar, flutuante, o bar rotatório, enfim, é muito bonito, aqui onde vai ficar um restaurante, um bar, futuramente, está quase finalizado, ainda falta colocar o piso que vai ficar em vidro, ele tem todo um revestimento de vidro e metal. E ao fundo vocês podem ver lá alguns dos decks que vão ficar disponíveis e abertos ao público para visitação. A expectativa é que a obra toda ela seja entregue dessa primeira fase em outubro desse ano. Pelo que a gente tem conversado com a equipe, tudo está transcorrendo bem e a expectativa é cumprir esse prazo. Claro que se a gente for pensar nas primeiras divulgações da obra e que se falava há alguns anos atrás, ela tem algum atraso, mas que é uma coisa que até é meio natural do setor público, até pela origem da obra, pelos financiamentos e tudo mais, eventualmente ocorrem esses atrasos. A obra da orla, no entanto, a gente pode ver que ela tem avançado bem rápido. Quem estava acompanhando os trabalhos, antes tinha tapumes ali próximo da avenida, agora já foram retirados os tapumes. A Praça Júlio de Mesquita já foi liberada também. Então é uma obra que está andando até um pouco rápido comparado com o que a gente costuma ver, né? Tem as obras da Copa, intermináveis obras da Copa aqui na nossa cidade, como as passagens subterrâneas, né? Que ainda estão para ser entregues ou que nem começaram. Mas enfim, um espaço muito bonito e que vai ser... poderá ser trabalhado aí junto com a iniciativa privada para que possa manter esse espaço conservado ao mesmo tempo em que permite o público um ambiente de muita qualidade e altíssimo nível para desfrutar da nossa cidade, que perde muito, né, ou perdia pelo menos muito há muitos anos com o Guaíba às suas margens, mas muito mal aproveitada. Cidade que nem popularmente se diz de costas para o Guaíba. Essa parte que está próxima ao gasômetro é uma parte que está mais avançada, até ali atrás, eu pedi até que filme aqui atrás, onde tem, vai ter um atracador, um ancoradouro, enfim, talvez eu erre os termos técnicos por não ser da área, mas aqui é onde vão poder atracar alguns barcos de passeio, enfim, as pessoas vão poder passar ali na bilheteria, adquirir seus ingressos para poder passear no Guaíba. Muito interessante uma obra dessas, uma obra que exigiu bastante recurso, que foi financiada por bancos internacionais, mas que é uma ótima experiência para Porto Alegre de como fazer uma parceria entre setor privado e setor público para construção e viabilização de empreendimento desse tipo, especialmente para manutenção depois e prestação de serviços. Inclusive uma obra dessa revitalização em muitos países ela é feita totalmente pelo setor privado em parceria com o setor público, através de contratos onde as empresas concorrem apresentando projetos para revitalização, para desenvolvimento daquele setor da cidade, colocando as suas ideias, né, de seus próprios arquitetos, enfim, o que poderia ser. Porto Alegre fez um pouco diferente disso, um modelo até um pouco mais antigo do ponto de vista, né, de parcerias público-privadas e dessa relação entre privado e público, mas que quando a gente olha para o mundo afora tem experiências bem bacanas nesse sentido. De qualquer forma, está muito bonito, espero que a gente consiga aí como cidade, além de entregar essa obra muito bonita, a gente consiga ter parceiros que consigam manter ela e trazer um nível de serviço e de lazer, entretenimento de alto nível como esse espaço merece. E para isso, a gente conta aí com todo o empresariado de Porto Alegre que se engaja, ou mesmo interesses de investidores que queiram participar desse projeto, desse empreendimento, de modo a ajudar Porto Alegre mantendo esse espaço muito bom para as pessoas e, por outro lado, também oferecendo serviços para que essa área se torne ainda mais interessante para quem vem aqui passar um pouco do seu tempo.